É madrugada, eu tenho uma palavra de Deus para você hoje. Paz e luz para você, que Deus abençoe imensamente você e toda a sua família também. Hoje eu quero falar sobre os frutos da sua vida. Nós somos comparados na palavra de Deus a uma árvore. E somos incentivados na palavra de Deus a sempre buscarmos crescer primeiro para baixo, em humildade. Crescer primeiro nas raízes que vão dar o sustento para que essa árvore possa crescer, tanto tronco quanto galhos, quanto folhas e frutos. E não ser derrubada por causa da sua firmeza nas raízes, por causa do firmamento dessa árvore, nas raízes bem grudadas no solo. E Jesus fala assim, que pelos frutos você conhece a árvore. Uma raiz podre vai fazer chegar lá na ponta do galho uma seiva podre, estragada, e vai até gerar fruto, mas o fruto será podre, estragado, por causa da seiva. E se a raiz é sadia e profunda e bem nutrida, a seiva é boa. E lá na ponta, lá no galho, vai nascer frutos bons. Hoje eu quero falar sobre humildade. Uma pessoa que não se dedica a crescer em humildade perante Deus, ela nunca vai dar frutos bons. Você não está gostando dos resultados da sua vida, não? Dá uma verificada no que você tem plantado e dá uma verificada em como você tem nutrido as raízes da sua vida. Você tem se dedicado em crescer em humildade perante Deus, reconhecendo que você precisa dele. Não é que você merece ou não merece, isso não está em questão. É muito mais desesperadora a questão do que mérito. É necessário. É uma necessidade basal da sua vida. Deus. E Deus diz assim, que se você não se humilhar perante a potente mão do Senhor, você não vai ser exaltado. Não existe poder que do céu não seja dado. Você não vai ter uma vida poderosa na terra sem se submeter a Deus. Você não gosta dos resultados da sua vida? Começa verificando como você tem tratado o sagrado de Deus. Como você tem se dedicado em crescer em humildade perante Deus. Porque não existe uma árvore grandiosa e com frutos saudáveis, cheios de sementes que vão gerar novas árvores, sem que esta árvore esteja bem firmada no solo, bem nutrida e fortalecida nas suas raízes. O solo que você tem firmado a sua vida é Deus? Ou o solo que você tem se iludido que a sua vida está firme? É você mesmo? Ou pior, o mundo, os outros, ideologias satânicas que regem esse mundo de trevas. Vamos, para de fingir que você é cristão. Se na prática você não busca a Deus em primeiro lugar, seu cristianismo não tem nada de Cristo. Eu estou falando sério com você. Dá uma verificada nos seus frutos. Vai construir sua vida como uma árvore frutífera, crescendo em humildade perante Deus. Deixa eu orar por você. Senhor, meu Deus e meu Pai Todo-Poderoso, é madrugada e eu estou aqui com meu talite sagrado,
em mais uma madrugada, intercedendo ao Senhor pela vida desta mulher que ora comigo agora, que o Senhor ama tanto. Intercedendo ao Senhor, meu Pai, pela vida deste homem que ora comigo agora, que o Senhor ama tanto. Meu Pai, que amor grandioso é esse que o Senhor tem por nós. É tão forte para mim, meu Deus, perceber que o Senhor quer participar de cada detalhe da nossa vida. E o quanto o Senhor ama aqueles que te amam e aqueles que te buscam de madrugada, o Senhor tem prazer de se revelar. Senhor, mais uma madrugada e nós estamos aqui para te buscar e buscar a direção para esse dia que começa, para te agradecer acima de tudo, um coração grato que te alegra, um coração grato que aformoseia o nosso rosto e declarar quanto te amamos e dependemos do Senhor na nossa vida. Ai de mim, se não é o teu Espírito Santo. Ai de nós, se não são as misericórdias do Senhor que se renovam sobre a nossa vida a cada manhã. Senhor, nós te amamos com todas as forças da nossa vida. E te buscamos no santuário. Somos fiéis e seremos fiéis até a morte, porque sabemos que tem uma coroa da vida eterna esperando por nós. Abençoe, Senhor, o nosso dia, tudo o que vamos fazer, que seja regado das Tuas bênçãos, da Tua graça, da Tua direção para a nossa vida. E que vivamos uma vida que Te louva, que Te adora, que Te agrada e que glorifica e exalta o Teu santo e precioso nome. Eu abençoo cada um dos meus companheiros apostólicos que oram comigo nesta madrugada. Aonde quer que essa pessoa esteja, que ela receba agora força de fé para vencer. Em nome de Jesus. Amém e graças a Deus. Hoje eu vim aqui buscar o que pedi. Vim de longe. Eu não desisti de sonhar e ser feliz. Estou aqui. Olha, meu Senhor, para minha fé, eu creio com todas as forças no Teu poder. Aconteceu com